Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Obrigado aí pela presença, pelo like, pelo comentário. Só tenho a agradecer a vocês. Pessoal, hoje é 20 de outubro de 2022. Mais um dia esperançoso aqui no norte de Minas Gerais, município de São Francisco. Amanheceu o dia. É, a gente vai dormir naquela expectativa. Amanhece o dia com a expectativa maior ainda que o cenário possa mudar. Mas infelizmente, pessoal, ainda não choveu nem sinal de chuva. Estamos aqui na expectativa que essa chuva vem logo, que já passou da hora de chover. Você sabe que não é fácil lidar com a criação, lidar com gado. É, com esse período longo de seca, vocês veem que o gado está magro, né? Aí tem que estar comprando ração, o gasto dobra, não é fácil. Enfim, mas Deus proverá, né? Deus sabe a hora certa. O legal de tudo, né, pessoal, que tem bastante água, que você vê aqui, ó, tem água abundante, que é primordial, né? Às vezes a gente reclama, assim, né? Tem outros locais aí piores, porque até a água é escassa, é difícil. E aqui não, graças a Deus, a água tem. Então, enfim, o que nos resta é esperar, né? A gente não pode fazer nada para com que mude esse cenário para essa chuva vir logo. Esse bezerro é bem diferente. Diferente de todos os outros, olha. Essa aqui é a torta de milho. Tem uma rede ali. Pé de jabuticaba ali. A carroça de burro, uma carreta ali. Jatobá, jatobazeiro. Os porcos no chiqueiro. E essa aqui foi a muda de jenipapo que eu plantei. Ainda para estar grande, mas o gado veio aqui, a vaca entrou aqui e acabou comendo. Agora está brotando de novo, ó. Que fartúcia que eu fiz com a arapuca. Fiz uma plantei ali, uma samambaia. Eu vou ver se vai prestar.
Conhece quem, pessoal? Gosta de comer ovo? Vamos ver se eu consigo filmar eles lá, ó. Deixa eu ver. Tô conseguindo ver, não. Cadê a câmera? Tá conseguindo pegar. Eles lá comendo a manga. Olha lá, ó. Tá vendo o quem, ó? Isso é o quem, ó. Cão, ó. Bonito lá, tá vendo? Ó. Ó. Ó, tá vendo que pássaro lindo? Ele come todos os ovos das galinhas. Olha lá, ó. Ó. Viu? Olha lá, ó. Ficou bem na manga lá, ó. Ó. Tucano, aqui tem tucano também, ó. Quem se alimentando, cão, ele é, ó, branco com as listas pretas. Comprei fazer aniversário segunda-feira. Quantos anos, mãe? Cara bravo, hein? Quantos anos? 70, mais, né? 71 anos de idade, na segunda-feira. Dando água os porquinhos aqui. 70 mais um. 71. Pé de xixá lá no fundo. Olha os discão de arado. Os discos. Isso aqui é bom, hein? O pessoal fazia artesanato, faca. Os discos de arado. O pessoal faz. Hoje em dia é uma moda, né? Cozinhar no disco de arado, olha o bichão aí, ó. O céu tá azul, hein? É que hoje não tá muito quente, não. Tá ventando, como sempre, venta bastante. Aparecendo mais um mês de agosto. Um ventão, sequidão. Nem está aparecendo ser outubro. Pessoal, você já ouviu falar na árvore chamada imburana? Agora eu não sei se é imburana ou se é umburana. Essa árvore aqui, pessoal, ela seca, né? É excelente. Se não uma das melhores para fazer artesanato. Porque ela é uma madeira, a umburana vermelha, né?
Que ela é uma madeira extremamente bem mole, macia, né? A umburana aqui, ó. Essa madeira aqui, ó. Por quê? Porque ela é fácil de manusear, né? Ela é molinha. Essa é a umburana. Quem conhece? Mais um ali, ó. Acredito eu, quem gosta aí do artesanato na madeira conhece a umburana. Porque essa madeira aqui, ó, é excelente. Umburana vermelha e tem umburana de cheiro também. Ali embaixo tem, mas eu não vou lá, não está um pouco longe. A semente dela é excelente remédio da umburana de cheiro. Isso aqui é um tabuleiro, pessoal. Conhece como tabuleiro aqui, ó. Como se fosse uma chapada. Aqui tem vários tipos de terra. Tem a terra de cultura, que é lá embaixo. Esse aqui é o tabuleiro, né? Uma terra mais como se fosse um cerrado. E mais lá para baixo tem a terra de cultura, né? Que você pode plantar milho, feijão, arroz. Né? Aqui mais em cima é só pasto mesmo. Só se for na irrigação e colocar adubo, né? Aí melhora. Caso contrário, mas para isso tem que ter dinheiro, grana. Tutu, cascalho. Essa árvore aqui é alta, hein? Quebrou um galho no meio ali. Já viu falar em mexilina? Mexilina de galinha. Você pega a folha dessa árvore aqui, ó, faz um defumador excelente. Muriçoca, pernilongo, não fica um. Tá vendo isso aqui, ó, pessoal? Esses buraquinhos na terra aqui, ó. A gente costumava falar que isso aqui era piolho de urubu que caía. Até hoje não, a gente não descobriu que realmente que seria isso aqui, ó. Um coxo. Essa ração aqui é a semente de... semente de algodão. Milho, a torta. Ê, vida boa, hein?